Ach so. Tá ruim, hein? Tem uma trilhinha de boa, acho que era por aqui, ó, onde os carinhas subiu aí, sem fazer força. Acho que tem uma trilha mais de boa aí, que os caras estavam subindo, acho que é por lá. É. Cansa, você não tem noção. Não, eu achei que as duas veizinhas lá não fiz muita força, mas já é ruim. Dá uma rezinha aí, vai por lá. Acho que aqui é bom de descer.